Gente, eu ia gravar e deu um errado por causa de um gabinete. Tá, mas a gente tinha acordado o Colossóleo agora. Então vamos lá, ilha por ilha. Ilha de Frio. Ilha de agora. Seu nome. Frio. Tá, vamos lá. Um dia 11. Conseguimos. Ou foi o vampiro cinza raro ou o vampiro rancinza, gente. Então, é uma das ilhas do jogo. Ilha de Ar. Tô tentando fazer um beijo de de novo, pintinho pio. Nunca ouvi um pio. Então, gente. Agora é a ilha de água, né? Aqui. Tá certo, eu consegui quase tudo, mas não. Mítico. Cadê a raiva? Olha, Gabriel Gamer agradece. Gabi. Então vamos pro refúgio de fogo. Vamos enviar mais chaves pro Gabriel. Não peguei nada. Tá, ilha Oásis de Fogo. Então vamos lá. Baixa esse nome, cara. Gente, hoje a gente vai visitar as Ilhas do Gabinete, que é um youtuber também. Não é muito frequente em mais 5 monstros, mas ele tem mais 5 monstros. Então vamos para a Ilha da Planta dele. Que ele ainda não completou ela com todos os monstros comuns, que nem eu, por causa que ainda falta. Mas até que ele tá bonzinho, só não tem mítico, nem etéreo. Tá, vamos pra Ilha do Frio. Gabi, quer falar alguma coisa? Tá, ele não quer falar nada. Ah, gente, olha, ele tem um carvalho e fogo pra procriar na Ilha do Frio, gente. Ilha de Ar. Objetivo na minha Ilha da Terra. Eu vou imitar o som da Ilha da Terra, tá bom? Gente, eu já volto. Então, gente, acabei de terminar, vou ver.